Nas roupinhas, a lembrança de quatro irmãs que um dia receberam abrigo na casa de Elizabeth. O lugar simples e acolhedor mostra que espaço não é problema quando se tem amor para dar. A dona de casa conta como conheceu o programa Família Acolhedora, que busca lares temporários para crianças afastadas do convívio familiar por medidas de proteção. Eu caminhando na rua, né? E aí me deram um panfleto, chegando em casa, conversei com meu marido, ele achou interessante, que era uma forma da gente ajudar as crianças, e aí entramos em contato, ligamos para o telefone que estava escrito, que tinha no papel, e a psicóloga e o serviço social vieram aqui na minha casa, fizeram uma entrevista, me encaminharam para um treinamento, eu olhei as crianças e... O coração bateu forte. Elizabeth recebeu do governo uma ajuda de custo para cuidar das crianças, que usava com transporte, alimentação, roupas e lazer. Mesmo com prazo para terminar, a rotina era de uma família como qualquer outra. E depois de 5 meses, a boa notícia. As quatro irmãs encontraram uma família definitiva. É um serviço que também se propõe a ofertar proteção, mas não naquele formato tradicional que é uma instituição. O tempo de permanência dessa criança na família acolhedora, ele tem que ser breve. Não vai passar de 2 anos. É até que a situação lá na família de origem dela seja resolvida. Aqui é onde ficavam as crianças que foram adotadas temporariamente pela Elizabeth. Nessa cama dormiam a Camille e a Ana Beatriz. E nessa, a Sofia e a Cauane. Existem hoje no Brasil outras 2.300 famílias cadastradas para receber mais de 1.800 crianças e adolescentes. A meta do governo é zerar até 2018 o número de crianças de até 6 anos sem abrigos. As famílias que querem dar um lar temporário às crianças devem fazer o cadastro no programa Família Acolhedora e devem atender aos seguintes critérios. Ter disponibilidade afetiva, ter entre 25 e 55 anos, estar em boas condições de saúde física e mental, não possuir antecedentes criminais, possuir situação financeira estável e uma convivência familiar estável e livre de pessoas dependentes de drogas. As famílias acolhedoras, elas não podem estar no cadastro de adoção. Afinal de contas, a família acolhedora ela não é um serviço de adoção, são serviços distintos. A família acolhedora ela tem uma função de proteção provisória do Estado. O psicólogo ele não acompanha só a criança, ele acompanha também a família de origem e a família acolhedora, assim como o assistente social também. Essa família é esclarecida durante esse processo que eu falei da habilitação, de que não é, o família acolhedora, ele não é... É nenhum passo para adoção, ele não é um serviço que vai facilitar, ou é diferente, né? Ela está provisoriamente com esta criança ou com este adolescente, enquanto ela é afastada do lar por alguma questão de vulnerabilidade dessa família de origem, mas que em algum momento ela irá retornar para essa família. Da experiência com as crianças, fica a sensação de dever cumprido e no coração, sentimentos que jamais serão apagados. São umas crianças que só nos deram prazer, só nos deram alegria. Não tenho nada a reclamar. Se eu tivesse que fazer de novo, eu faria. Se eu tivesse condições de ficar com as quatro, a gente ficava, sabe? Mas é coisas boas, né? É uma experiência que vale por uma vida.